We are in the Japanese headquarters. We came here to buy the vegan sausages for our barbecue today. Congelado. Cadê? Mas essa ainda queimava? Queimava. E usava o rádio Spica, S-P-I-C-A também. Spica? Era a onda, era andar com aquele lá e o fone de ouvido assim, né? Ah, é sério? Naquele tempo era ótimo. Você não levou, levou no ateliê ontem. Faz pedido. Já fiz. Tá. This is the vegan sausage that we prepared at the barbecue grill. So what do you think of it? It looks nice, doesn't it? And the vegan garlic bread.